Eu sou o Lauro, e hoje vim aqui para dizer que o trabalho infantil não é brincadeira. Minhas costas já estão doendo. Eu queria mesmo era brincar com meus colegas. Tenho muita dor de cabeça e dificuldade para dormir quando eu passo na rua pegando sol e chuva. E ainda corro risco de acidentes. Já pensou se cai um pedaço de tijolo na minha cabeça e me machuca? Não tenho como me proteger. É por isso que criança não deve trabalhar. Criança é para estar na escola, estudando e aprendendo novas lições, além de brincar com seus amigos. Por isso, não passe pano pro trabalho infantil. Diz que sim para denunciar e garanta um futuro melhor para a nossa infância.